12, 18 ou 20 volts? Essa é uma dúvida que geralmente bate na cabeça das pessoas antes de comprar uma máquina a bateria. E é exatamente sobre isso que eu vou falar nesse vídeo. Eu tenho algumas máquinas que eu uso aqui e vou compartilhar com vocês a minha experiência em relação à voltagem da bateria. E você, já ficou com essa dúvida também? Escreve aqui no campo de comentários e vem comigo após a vinheta. Muitas pessoas me encaminham mensagens pelo Instagram, pelo direct, alguns colegas que têm meu WhatsApp, alguns vizinhos também, perguntando sobre a voltagem das baterias. É claro que as máquinas e ferramentas possuem muitas especificações e todas elas são importantes e precisam ser levadas em consideração. Mas para deixar esse vídeo mais didático e mais direto ao ponto, mais simples, eu vou focar especificamente na voltagem das baterias. Um ponto interessante, tudo que eu vou falar aqui se aplica para máquinas a bateria, porque quando nós vamos para as máquinas a cabo, onde nós temos os 127 ou 110 volts e 220 volts, as especificações são completamente diferentes. Então vamos lá. Pode parecer óbvio o que eu vou dizer aqui, mas para esclarecer todas as dúvidas. A voltagem da bateria é especificada pela letra V, então 12V, 12 volts, 18V, 18 volts. O tamanho da bateria não tem nada a ver com a voltagem. Essa bateria de 12 volts, eu tenho uma outra compatível também de 12 volts, que é a maior. Assim como eu tenho essa menor de 18, eu tenho uma muito maior também de 18 volts. Ô Pioto, mas o que representa isso? Geralmente, o tamanho da bateria geralmente está associado à capacidade que essa bateria tem, representada por ampere hora. Então, ou seja, quanto maior o ampere hora da bateria, mais tempo ela vai durar numa mesma máquina. Então você vai precisar carregar menos vezes. Então essa bateria ela vai durar um certo tempo, por exemplo, numa serra tico-tico. Essa aqui, que é muito maior, ela vai durar mais tempo na mesma serra. Bom, isso é o ampere hora. Eu falei que não ia falar sobre a especificação, só para esclarecer. Agora, o que a voltagem representa numa máquina a bateria? Tico-tico, 18 volts. Tico-tico, 12 volts. Plaina 18 volts, plaina 12 volts. Lixadeira 18 volts, lixadeira 12 volts. Serra circular 18 volts, serra circular 12 volts. Esmerilhadeira 18 volts, esmerilhadeira 12 volts. Parafusadeira 18 volts, parafusadeira 12 volts. Depois dessa comparação, talvez eu poderia encerrar esse vídeo por aqui, que algumas pessoas iriam dizer: captei vossa mensagem. Mas vamos lá, que nós estamos aqui para falar das especificações técnicas. Então, a voltagem da bateria que alimenta a máquina está sim diretamente relacionada à potência que a máquina vai entregar lá na ponta. Então, uma serra tico-tico de 18 volts é sim mais potente que uma serra tico-tico de 12 volts. Mas você precisa fazer uma comparação justa. Aqui estou usando duas máquinas do mesmo fabricante. Então, se você pegar uma máquina de 18 volts de um fabricante A, comparar com uma máquina de 12 volts do fabricante B, então essa comparação não necessariamente é uma comparação ideal. E essa afirmação também é válida para outros modelos, como eu mostrei aqui, como planas, lixadeiras, esmerilhadeiras, serras e também furadeiras e parafusadeiras. Aí já sei o que vem na cabeça das pessoas. Ô Pioto, vou comprar tudo de 18 volts porque são as máquinas mais potentes. E aí eu pergunto para você, dependendo da aplicação, será que potência é o que realmente você precisa na hora de realizar um trabalho? As máquinas mais potentes são maiores e mais pesadas também. Então tudo isso precisa ser levado em consideração. Pensa na vida de um profissional que realiza trabalhos externos, realiza instalações, que precisa levar todas as suas máquinas e ferramentas para a obra ou para o local de trabalho. Então o peso e o tamanho podem ser uma desvantagem. A usabilidade é outro ponto que precisa ser levado em consideração. Imagina você trabalhando o dia todo com uma ferramenta como essa de 18 volts, que é a mais pesada, também é uma ferramenta maior dentro de algum móvel. Se você tiver uma ferramenta de 12 volts que atenda às especificações, uma ferramenta mais leve, mais compacta, por que não utilizar essa opção? Pioto, mas até agora você mostrou apenas máquinas e baterias de 18 e 12 volts. Cadê as de 20 volts? Deixa eu contar uma curiosidade para você. Todas as baterias que nós vemos no mercado com 20 volts são, na verdade, baterias de 18 volts. Note que está escrito na frente
20V max, ou seja, 20 volts é a máxima voltagem que a bateria oferece quando ela está em repouso, quando ela não tem nenhuma máquina conectada, ou se a máquina estiver conectada, a máquina não está acionada. Se eu pegar essa bateria, que é uma bateria de 18 volts da Bosch, se eu colocar um voltímetro nos terminais, eu também vou encontrar 20 volts. Assim que eu acoplo a máquina e faço o acionamento, essa voltagem cai por volta de 18 volts. Isso acontece em todas as baterias, inclusive essas de 20 volts max. Entendeu a mensagem? Agora eu te pergunto, 12, 18 ou 20? Peraí. 12 ou 18 volts? Qual é a sua escolha? O que eu sempre falo, leve em consideração também as outras especificações da máquina, como por exemplo, o torque que a máquina oferece, a velocidade, o tamanho, o peso, as dimensões da máquina. Existem algumas características que também são tão importantes quanto. Se a máquina tem um motor brushless, só lembrando que o motor brushless dobra a vida útil do motor, aumenta a autonomia de bateria. Então tudo isso precisa ser colocado na balança para que você faça a sua melhor escolha. Se tiver alguma dúvida, deixa aqui no campo de comentários. Agora você já sabe, hein? Deixa o like aí nesse vídeo, se inscreve no canal caso seja a primeira vez que está passando por aqui, siga a Marcenaria Amadora no Instagram e também no TikTok, porque conteúdos assim você só encontra aqui no canal de Marcenaria Amadora. Forte abraço e até o próximo episódio.